abertura de empresas, escritura contábil, escritura fiscal, departamento pessoal, imposto de renda, baixa de empresas, nota fiscal eletrônica. Ai, eu não aguento mais. Chega de passar trabalho com as contas da sua empresa. Escritório Zenita resolve para você. Contabilidade e gestão ambiental, na Rua Flores da Cunha, 351, em Tapes. A sessão da próxima segunda-feira, 4 de setembro, poderá ser uma das mais movimentadas do ano, com 6 projetos de lei propostos pelo Executivo Municipal e 2 pedidos de informações e 2 pedidos de providência de vereadores. A sessão ordinária começa às 18 horas no plenário Armando Gross. Entre os projetos, o que chama a atenção é a proposição da criação do Conselho do Fundo Municipal de Cultura. Também os projetos de autorização para a contratação de pessoal para a Secretaria de Meio Ambiente e Secretaria de Saúde. Dos vereadores da bancada do PP, parte o pedido de informações ao Dyer quanto às determinações da retirada da parada de ônibus da rua Otávio Job, conhecida como Parada do Pelegrino. A luta dos vereadores da comunidade com o departamento vem se arrastando desde o início do ano, quando houve o decreto do governo do estado. Os vereadores da bancada do PP também enviaram pedidos de informações sobre a obra que a Corsã vem realizando no município. Já os vereadores do PMDB, Cátia Eribarra e Laguardia Barreto, seguem os pedidos de providência para que haja restauração da rua Leocádio Garcia no sentido leste, que dá acesso à Praia do Magistério, conhecida também como Praia da Santinha. E também o pedido para a instalação de taxas de redução de velocidade na Avenida Assis Brasil em pontos localizados próximo à Escola Vicentina, ao posto Ipiranga e ao pelotão da Brigada Militar, locais com grande índice de tráfego de veículos e pedestres.